Apresento o meu novo companheiro. Perfeito. Bem, pessoas, eu peço imensa desculpa por este vlog ter sido extra curto, mas posso dizer que foi uma boa causa que eu passei o dia todo. Hoje tive o dia de folga e passei o dia a pensar numa coisa que eu vou fazer um vídeo sobre isso para o meu canal de música. Pai, sexta-feira, pai, acho que sexta-feira vou gravar esse vídeo. Vai ser em inglês, mas não se preocupem, pois quem não perceber inglês, quer dizer, suponho que todos vocês percebem inglês, eu depois explico melhor aqui no vlog. Mas são boas notícias, e tipo, estou aqui a conter-me, estou desejoso de vos dizer, mas ainda não tenho nada garantido, portanto não posso dizer nada ainda. Faltam acertar algumas coisas, mas o que eu posso mostrar é isto. Isto que está aqui, que vocês estão a ver, pronto. Isto é aquilo que eu tenho que vos dizer. Isto parece bué, mas ainda tenho um bocadinho mais para baixo, acho que foi. Yeah. Parece bué, mas não é bué. Isto é tipo, vai dar um vídeo para aí de 2 minutos. Isto foi um guiãozinho que eu escrevi para organizar-me do que eu vou dizer. Estou just a saber qual vai ser a vossa reação a isto. Espero que seja positiva. Portanto, amanhã vamos estar o dia todo a editar o som da esquizofrenia, portanto vai ser giro, estávamos a trabalhar no estúdio. A fazer disparados, a trabalhar. Ai, até logo amanhã. Bem-vindos e Deus.